Fala galerinha, PF Cosmic Bladers mais uma vez com vocês. Para fazermos hoje uma batalha entre Cosmo Valkyrie 11 Eternal 10 contra Bushin Ashura Hurricane Keep 10. Vamos ver como é que ele se sai então em 10 rounds. Bora nessa! Uau, que sacode! Acho que eu já ocupo o centro. Sem chance pro Cosmo Valkyrie. Atacou e levou o burst. Quem será que vai levar? Ashura levou, nossa. Uou! Eu tô muito surpreso com Ashura. Sério mesmo. Uau. Que overkill. Pessoal, que batalha inusitada, hein? O Ashura simplesmente desconsiderou a base lisa de Pon do Cosmo Valkyrie e mandou vários overfinches e bursts também aí. Que batalha bonita. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o seu joinha, se inscrevam no canal e ativem o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos, beleza? Grande abraço em todos e até a próxima. Falou! Uhul!